Boa noite a todos. Eu sou Tatiana Pires, CEO da Fundação Maria Virgínia e José Herculano Pires. É com imenso prazer que eu apresento a quarta edição da Semana Maria Virgínia e José Herculano Pires. Essa semana nós teremos palestras, uma biografia de Jorge Risini e um breve documentário sobre o médium Arigó. E finalizando a semana, teremos um mini pinga-fogo. Hoje, após a prece, apresentaremos a atriz Rosi Campos, lendo trechos de livros do Herculano Pires e também uma poesia. Terminando a leitura, começaremos a biografia de Jorge Risini, que será feita por Herculano Ferraz Pires. Depois, a palestra de hoje será com Heloísa Pires, expositora espírita no Brasil e exterior, membro do Conselho Curador da Fundação Maria Virgínia e José Herculano Pires. O tema da palestra será Atualidade dos Pensamentos de Maria Virgínia e José Herculano Pires. Durante a palestra, iremos receber perguntas pelo chat do YouTube e faremos as mesmas no final. Gostaríamos de agradecer a parceria de divulgação do Grupo Clarim, do Correio Fraterno e também a transmissão que está sendo feita pelas rádios, que no final eu falarei o nome de todas para agradecer. Agora a prece com Herculano Ferraz Pires. Vem mais para cá. Senhor, agradecemos por mais esta oportunidade de nos reunirmos em seu nome, procurando nas exposições que aqui serão realizadas encontrarmos mais luzes no conteúdo da codificação espírita realizada por Allan Kardec através das obras de José Herculano Pires. Assim seja. Agora teremos as poesias. Do livro de José Herculano Pires, Arigó, Vida, Mediunidade e Martírio. José Pedro de Freitas nasceu em 18 de outubro de 1921, na cidade de Congonhas do Campo, Minas Gerais, e desencarnou tragicamente no dia 11 de janeiro de 1971. Tinha apenas 49 anos de idade. Poesia de José Herculano Pires, Pai Jacó. Na mesa da caridade, tu és preto, o médium branco. Os filhos que te rodeiam, Pai Jacó, não sei mais o que fazer. Estou sozinha no mundo, Pai Jacó, meu pai morreu. Que nada, fia, mudou-se, todos temos de mudar. Mas tanto aí como aqui, para ninguém há de fartar o amor de Nosso Senhor. São brancos, pretos, mulatos, mas todos trazem no peito um só coração vermelho. Pai Jacó, ando muito doente, nenhum remédio me cura. Tenha paciência, meu filho, a doença é que cura a gente. Tua carapinha de paina é branca, branca de amor. Que importa que usem teu nome para vender defumador? Tu sabes, ora se sabes, que também Nosso Senhor foi vendido para a cruz. Pai Jacó, ando mal de vida, dê um jeito por caridade. Me arranja um santo, um patuá. Meu filho, o santo é Jesus. O patuá fazia a bondade, o bem e o amor praticar. Na mesa, todos concentram confiantes de olhos fechados. Tu passas como uma noite de estrelas e lua cheia, brilhando sobre os telhados. A casa grande, a senzala, os cafezais e os engenhos, o tronco, o ferro e a chibata ficaram longe, tão longe, perdidos numa outra vida.
O branco agora te fala, não para mandar, mas para pedir. E tuas mãos já não se crispam nas ameaças de vingança. São negras mãos carinhosas, semeando entre os filhos brancos as sementes da esperança. Pai Jacó, que Deus lhe pague. Deus não tem que me pagar, meu filho. Eu é que preciso nunca mais me endividar. Projeção do documentário produzido pelo jornalista e escritor espírita Jorge Risini e editado para essa exibição por Gabriel Pires Sakamoto. E seu pai, Joaquim V. Risini. Risini viveu sua infância e parte da adolescência no Rio de Janeiro, tendo cursado o primário e o ginasial nesta cidade. Sua mediunidade deu seus primeiros sinais na infância. Aos 10 anos, conseguia aliviar as dores que acompanhavam sua mãe há muito tempo. Quando atingiu aproximadamente os 17 anos, sua mediunidade aflorou. Ele passou a frequentar um centro espírita que, na época, tinha a sua sede instalada próximo à Federação Espírita do Estado de São Paulo. Casou-se com Iracema Sapucaia, pedagoga e autora de livros infantis doutrinários, como O Besouro Cascadura, Aventuras de Fraterninho, Irie e outros. É irmão do cientista Carlos Toreiro Visini, autor do livro Evolução para o Terceiro Milênio. Suas filhas... nos informaram. Calma, pai. Desculpa, pede desculpa. Tem que botar lá para isso. Eu já fui lá para o final. Peraí, desculpa, pessoal, falha técnica. Esse é o início. Não, foi lá no início. Eu cheguei no final. Isso, né? Deixa eu ver se atrapalhou o menino. Ai, tá. Suas filhas declararam: ele era uma pessoa determinada. O melhor exemplo disso foi quando resolveu realizar o Festival de Música Mediúnica no Teatro Municipal de São Paulo. Seu objetivo era fazer a divulgação de músicas mediúnicas, inclusive diversas por ele mesmo psicografadas, que traziam na sua mensagem a comprovação da imortalidade do espírito. No planejamento do evento, tudo parecia se encaixar. Era perceptível a colaboração dos espíritos. Ele nunca tinha nenhum conhecimento... Peraí, tem que fazer assim, senão não aparece lá. Desculpa, pessoal. No planejamento do evento, tudo parecia se encaixar. Ele não tinha nenhum conhecido para apresentá-lo aos responsáveis para autorizar a realização de tal evento. Conseguiu, batendo em várias portas, a referida autorização. Em seguida, correu atrás dos artistas que aceitaram participar gratuitamente de tal evento. O resultado de seu esforço foi a realização de um espetáculo histórico no referido teatro. Poderíamos citar mais alguns exemplos dessa determinação do Visini, mas o tempo é curto para nós podermos fazer isso. Muito jovem, já tinha estudado várias obras de Allan Kardec, demonstrando grande admiração
pela filosofia espírita. A partir de 1950, passou a participar ativamente. No movimento espírita brasileiro, contribuindo com a realização de trabalhos que tinham por objetivo a divulgação ou a defesa da obra de Allan Kardec. Em 1952, na cidade de São Paulo, na tradicional Livraria Teixeira, ponto de encontro de escritores e poetas, Rizzini e Herculano se conheceram. Rizzini tinha 28 anos, Herculano 38 anos, pois é exatamente de 10 anos a diferença de idade entre eles. Ambos nasceram no dia 25 de setembro, Herculano em 1914, Rizzini em 1924. Esse encontro definiu o caminho que ambos seguiriam juntos durante 30 anos na defesa e divulgação da obra de Allan Kardec. Enfrentaram vários debates em rádio, televisão, e mesmo alguns pessoalmente, em público, sempre defendendo a pureza do Espiritismo e não aceitando nenhuma introdução de algo que não passasse pelo consenso universal, que, segundo nos orientou Kardec. O próximo capítulo vai ser apresentado amanhã. Muito obrigado. Agora nós vamos começar com a palestra de Heloísa Pires. Muito obrigada, querida sobrinha. Falar sobre o pai e a mãe é sempre uma alegria. Eu lembro de um livro do pai, eu lembro da mãe primeiro, eu vou falar. Quando alguém ia falar, ela falava, não desperdice tempo, doutrina, doutrina, doutrina. E tinha um orador na época muito famoso que ele fazia poesia, mas sem falar em espiritismo. Ela falava, mas ele não falou espiritismo? Então, eu vou falar na família espírita, mas vou falar no trabalho de Herculano, nos livros que tanto bem nos fazem. A família, Herculano, quando escreve o livro, pesquisa sobre amor e quando fala na criança, provavelmente fica contente porque ele, minha mãe, meu avô, meus tios, minhas tias, como que num conjunto de preparação no mundo espiritual, sempre souber educar através do amor. E interessante, eu lembro que nós obedecíamos muito, éramos três mulheres e o Herculaninho homem, mas ele era um príncipe, devia ser mimado, mas não era. Então, a mãe e o pai podem falar com certeza de família. E mais bonito ainda, meu avô ficou viúvo e veio morar com a minha mãe com toda a filharada. Minha mãe era a filha dele, mas havia os adolescentes, os solteiros. E ali ficou uma família enorme. Fazíamos o evangelho no lar, fazíamos sessões mediúnicas. Mais tarde, o pai e a mãe fundaram um centro na garagem, que era muito grande. Foi uma vida de trabalho e serviço à doutrina. Querendo homenagear meu pai e minha mãe, eu pensei, mas que livro eu vou escolher? E eu pensei, nenhum cabe tão bem sobre o livro do pai, Pesquisa sobre o Amor. Ele fala sobre a importância da família. Ele fala que o clarim toca ao amanhecer, arranca o ser do não ser. É claro que o reencarnante é preparado para a vitória. É claro que existe todo um processo para ele reencarnar e se tornar a cada reencarnação melhor. Mas, infelizmente, isso não acontece. Às vezes, o reencarnante vem à Terra e não existe alguém que o estimule. Os neurocientistas norte-americanos, professores universitários, repetem o que falam. Kardec e seu discípulo José Herculano Pires, e que Jesus já havia dito, deixar vir a mim os pequeninos. A criança, diz Herculano, é como uma plantinha
está sujeito aos ventos da tempestade, às confusões, à volta às ideias indefinidas do passado e precisa de uma família que a trabalhe moralmente. Neurocientistas norte-americanos, professores universitários, de um livro que saiu nos Estados Unidos, depois foi publicado no Brasil. Coordenação, Norman Dodge. É necessário, diz Norman, que a criança receba educação moral, porque do 0 aos 9 anos ela tem grande plasticidade no cérebro. Hoje sabemos que essa plasticidade existe. Antigamente achávamos que era um disco rígido. Se ela não recebe essa estimulação, eles não falam nem reencarnação. Mas olha, a linguagem é a mesma. Se ela não receber, não vão se formar mapas iluminados que auxiliarão na compreensão da moral, do correto, do não às drogas. E se ainda for pior, existir mau exemplo dos pais, indução a coisas erradas, dificilmente essa criança conseguirá vitória. Abrindo parênteses, a vida exige disciplina. Disciplina do profissional, disciplina do jogador de futebol, disciplina do neurocirurgião, disciplina de todos. Como o convite à indisciplina na vida diária? Não há formação, e aí eu recorro novamente aos neurocientistas, tem o Barrita, tem a educadora Bárbara Young, um grupo magnífico que convida a estimular para o bem, ensinar a moral, não dizem que é a de Jesus, mas é a de Jesus. Caso contrário, a criança que veio não conseguirá ser feliz. Jung, antes dos neurocientistas, é preciso desenvolver a espiritualidade. E lá na nossa casa, na nossa infância, o que não faltou foi estimulação à moral, ao agir bem, ao se disciplinar no comer, na vida em geral. Porque havia, antigamente, nas várias casas, o conceito de liberdade, que é diferente do conceito de libertinagem. E é esse conceito que diz Herculano, os gregos, apesar do crescimento intelectual, precisaram de Sócrates para compreender o conceito, que é a alma da palavra, que define a palavra. E é assim que Kardec, na Revista Espírita de 1878, prova que o espiritismo é religião. Conta que disse que não era para que não introduzíssemos sacerdócio, práticas judaicas, pagãs, egípcias. Depois diz que o conceito é religar e quer ligar a Deus, do qual nos desligamos. E encerra dizendo, é pois religião e nos glorificamos disso. Herculano tem um livro magnífico, Agonia das Religiões, onde ele diz que o espiritismo é religião, espírito e verdade. Além da família, Herculano analisa também o medo da morte, a agonia perante a morte. Porque no tempo e no espaço, apresentamos a morte, ora cultuando, como entre os egípcios, ora acreditando que era impura, como os judeus. Mas quando desencarnávamos, é claro que agindo errado, encontrávamos dificuldades. E na nossa inconsciente, vai ficando na nossa mente extrafísica, não no cérebro. Se ficar no cérebro, desaparece. Na nossa mente extrafísica, como que era para a psicologia, que é filha do espiritismo, diz Herculano, essas informações vão ficando. Provavelmente por isso também há um medo da morte, um medo de acabar. E quando o materialismo, que diz Herculano, é uma flor estéril, filha de arrogância, quando o materialismo se desenvolve, a situação fica pior. Porque os materialistas querem que tudo se acabe após a morte.
E Jean Paul Sartre, que foi estudar o existente, diz que o existente, na realidade, não existe para nada, porque é uma paixão inútil, morreu, acabou. E a companheira dele, materialista, Simone, diz: que triste, perdemos tudo, tudo vira pó. Não, o espiritismo é o consolador prometido. E todo mundo vem sendo preparado, através dos séculos. Leon Denis conta no seu livro Depois da Morte. E cabe à família, diz José Herculano Pires, principalmente se a família é espírita, essa preparação que ele apresenta no livro Educação para a Morte, para que não temamos a morte. A morte, diz Vitor Hugo, é mudar-se. A morte é só passar para uma outra dimensão. Com a morte, não acabamos. Em espírito, somos indestrutíveis, centelha etérea cuja cor varia do vermelho ao rubi vivo. E era assim que Herculano e a mãe nos educavam. Tanto que quando o pai partiu para o mundo espiritual, ele teve um mal-estar, chamou minha mãe, foi levado ao Hospital São Paulo, que é pertinho de onde era a nossa casa. Hospital na Pedro de Toledo, nossa casa na Doutor Bacelar 505. E o pai foi levado para o Hospital São Paulo. E nós tivemos notícia à noite de que ele havia desencarnado. Felizmente, não sofreu, tinha merecimento, mudou-se, foi para dimensões melhores. E ele se comunica através de um médium que estava se desenvolvendo, não fazia nada tão bem ainda, perfeitamente. Estava havendo uma reunião lá na garagem da nossa casa, mas ninguém esperava que o pai desencarnasse, ele estava tão bem. Infarto fulminante. A minha tia foi recolhendo as mensagens dos médios, era psicografia, e encontrou esta. Ela olhou, falou: que bobagem, amassou e jogou. E a reunião continuou. Quando acabou tudo, o Zé Luiz anunciou que o pai já estava no mundo espiritual. Quando os jovens souberam, começaram a chorar, foram falar com minha mãe, e ela logo disse: olha, educação. O mestre foi o melhor possível. Temos agora que exemplificar. Ele não morreu. Ele está mais vivo do que nós. Mas na poesia o pai escreve. Fazia brincadeira como quando ele estava vivo. Virgínia, por que essa carinha tão triste? Quero alegria, sou professor, quero café. Mas pede que divulguemos o espiritismo na sua integridade, que ele estará conosco. O exemplo da mãe foi incrível. E é assim que nós iremos mudar o conceito da morte no nosso querido planeta Terra, educando desde criança, exemplificando, não chorando, não gritando, calmamente dizendo: ele está bem. Para a criança pequena, olha, o peixinho que morreu foi para a casa da vovó, que já está lá em cima. A florzinha que morreu foi, ou seja, entender que é um fato natural, que às vezes, como conta Luqueche, assusta até os caiapós, mito e vida dos caiapós. Mas eles abrem um parêntese. Quem age errado, quem é cruel, mesmo com os inimigos, quando morre, não consegue arrumar um lugar para descansar, fica andando de um lado para outro. Quando souberam dessa comunicação do pai, perguntaram: ah, mas pode? Claro que pode. Espíritos necessitados se comunicam no velório, ou se comunicavam na Sociedade de Estudos de Paris se queixando. Aparece um na Revista Espírita que não sabe que morreu. Aí perguntam para ele: mas de onde você vem? Pela primeira vez ele se permitiu pensar de onde ele veio. Ele grita: do cemitério! E some. Quer dizer, ele levou um susto. Então faz parte do ensinamento perante a morte a recepção, quando é o caso, quando eles querem vir. O telefone toca de lá para cá, dizia Chico Xavier.
E o pai e a mãe deram um exemplo de educação para a morte. Respeita o instrumento de trabalho magnífico, corpo físico, mas a certeza de que a morte não existe. E hoje o apoio surge dos cientistas não espíritas. Elizabeth Kubler-Ross, Dr. Brian, Dr. Ian Stevenson, Dr. Banerjee, Dr. Khalil, do sírio-libanês, Roberto Khalil, Dr. Álvaro Avezum, que fizeram questão de dizer que não são religiosos, que não é religião, é ciência, mas convocaram a prática do bem. É necessário fazer o bem. Leon Denis diz no livro Cristianismo e Espiritismo, a ciência vai se tornar religiosa e a religião vai se tornar científica. Porque é o processo do conhecimento, ciência, filosofia e religião. Também apresentado por Kardec, nos seus livros, o Pentateuco Espírita, o pai sempre dizia, não existe alguém com autoridade moral para atualizar Kardec. Kardec está ainda atemporal, ele está além do nosso tempo, porque assessorado pela equipe do Espírito da Verdade, ninguém mais teve tal assessoria. Assessorado, ele fala sobre como somos espíritos, apresenta o seu inferno, um livro belíssimo na tradução do pai, com, acho que é João Teixeira, que fala sobre o mundo de lá. Então, temos Educação para a Morte, do Herculano, num capítulo muito interessante. Herculano é muito bem-humorado. Ele fala sobre os jovens e os adultos e os velhos perante a morte, que os jovens acham que nunca vão morrer. Então, quando há um episódio mais complicado, eles ficam assustados. E nós lembramos, agora na pandemia, os jovens devem ter ficado inseguros. E os idosos também não querem morrer. Eles dizem, se eu morrer, não dizem quando. E diz que, às vezes, os idosos com medo da morte se entregam a roubos. E nós sabemos que existem idosos entrando em computadores para namoricos, porque o coração é sempre jovem. E porque a morte, ainda nesse século XXI de luzes, é algo que assombra. Mas é interessante que no tempo e no espaço, inclusive a Bíblia apresenta vários anjos, convocando a não termos medo da morte. E Jesus ressuscita num exemplo claro de que só o corpo físico tem prazo de validade. O espírito, nós somos indestrutíveis, destinados à eternidade, subindo alegoricamente falando a escada de Jacó. Num dos livros de Herculano tem escada de Jacó. Anjos sobem, depois anjos descem, reencarnam. Interessante que os caiapós falavam também que os que habitavam o céu, os caiapós, caíam na terra quando procuravam um tatu. Mas um vento forte jogava os caiapós de novo para o céu quando desencarnavam, compreendendo essa ligação entre dois universos. Ou, como diz Herculano Pires, somos interexistentes, existindo entre o céu e a terra. Encarnados, nos manifestamos com um instrumento de trabalho magnífico, o corpo físico na terra. Desencarnados, largamos o corpo físico na terra e no nosso estágio de evolução, a nossa mente extrafísica se expressa através do perispírito, que é um corpo de energias mais sutil do que o corpo de carne. E esse corpo de energia, no nosso estágio de evolução, está sempre envolvendo a mente extrafísica. A parapsicologia, que o Herculano apresenta num livro lindo, Parapsicologia e Suas Perspectivas, ou Parapsicologia Hoje e Amanhã, só o título que muda, também apresenta tudo isso mudando o nome, mas o conceito é o mesmo. Herculano diz, a parapsicologia é filha do espiritismo. E confirma Kardec,
como outrora a metapsíquica confirmou, e como hoje a física transcendental está confirmando. E Einstein disse, o materialismo foi asfixiado pela antimatéria. E fala mais, eu creio em Deus, Deus existe. O grande Einstein, os cientistas que têm medo de falar isso, percam o medo, não os diminui em nada. É compreender que existe, chamem de ordem inteligente, como alguns estão chamando agora, de leis naturais, como alguns gostariam de chamar, existe um Criador que criou tudo que existe, que não tem a forma humana. Ah, mas na Bíblia, os judeus achavam que Jeová era o Deus único, diz Herculano. Mas Jeová tinha a forma humana. Jeová chamava a atenção das pessoas. Ele havia proibido os sacrifícios, mas no templo aceitava sacrifício de animais e de vegetais. Talvez não fosse ele, fosse os sacerdotes. Mas ele não poderia se comunicar como se comunicava. Tem o livro de Herculano, Visão Espírita da Bíblia, incrível. E ele lembra a Bíblia Católica, na tradução de João Figueiredo de Almeida, apresenta 70 anciãos com Moisés para a materialização de Jeová, que se materializa numa nuvem branca. Mais tarde descobrimos que era nuvem de ectoplasma. Ele se materializa, diz a Bíblia, em cima da nuvem. Mas quando ele fica muito animado, ele desce da nuvem, se materializa perto de todos. E faz mais, diz Herculano, ele dá uma aula de mediunidade. Ele diz àqueles que o ouvem, para os profetas, eu só falo, converso durante o sono. Agora, para Moisés, que eu amo muito, eu falo diretamente olho no olho. Olha que coisa linda! Para o fenômeno mediúnico, existe necessidade de uma afinidade. E Jeová gostava de Moisés. Moisés também era médium. Recebeu os 10 mandamentos na preparação da vinda de Jesus de Nazaré. E a Bíblia não condena o Espiritismo. Quem diz? Herculano conta. No livro Espiritismo e a Igreja, escrito pelo teólogo Heraldo Nilsson, tradutor da Bíblia na Irlanda, traduziu ao professor de teologia, e nesse livro reconhece que o Espiritismo está com a razão quanto às manifestações de anjos, aliás, é o que mais existe na Bíblia, e que a Bíblia não condena as manifestações mediúnicas, nem o Espiritismo. Não condena, afirma ele, nem as manifestações, nem as sessões espíritas. Não é Paulo de Tarso que dá aula sobre mediunidade na Epístola aos Coríntios? É. E quem conta também é Ernesto Renan na Vida sobre Paulo. E Kardec, quando perguntam para ele, ah, então a Bíblia está errada. Ele diz, não, os homens é que não souberam interpretá-la. A Bíblia não errou. Consideramos no Espiritismo a primeira revelação com Moisés, que prepara, trabalha, parece até João Batista, cujos pais receberam avisos de anjos, que são espíritos mais evoluídos. Cada um de nós, diz Kardec, no Livro dos Espíritos, tem seu anjo da guarda. E João Batista era um profeta, um médium. Mas era um médium que usava a força, era o homem da sua época. Assim também, o Deus único imaginado por nós, entre os judeus naquela época, é o Deus irado que expulsa Adão e Eva do paraíso. Deus é amor. Jesus explica também na parábola do filho pródigo que Deus recebe com os braços abertos. Estava já... Filho responsável esteve sempre apoiado no braço do pai. Mas o filho do Edivana saiu pelo mundo, gastou sua herança e ficou
desgastado, doente, envelhecido, e quis voltar para a casa do pai para se esconder. Era muito grande. Ele pensou em ficar no chiqueiro dos porcos até melhorar e sarar, mas foi reconhecido pelo empregado que o criara. E o pai, quando viu que o filho, que havia errado tanto, voltara, correu com os braços abertos e fez tanta festa e falou: filho, vou te fazer uma festa. E o filho responsável sentiu ciúmes. Tem também outra parábola nesse sentido, que todos serão recebidos com os braços abertos, desde que se arrependam e hajam direito. Os trabalhadores da última hora, os que vieram na primeira hora e os que vieram na última hora, todos receberam o mesmo salário. E muitos, os da primeira hora, ficaram nervosos. E nós, às vezes, somos considerados os trabalhadores da última hora. Vamos fazer por merecer um lugarzinho melhor no plano espiritual. E as manifestações mediúnicas não são invenção dos espíritas. Elas vêm de todos os tempos. A doutrina secreta, como apresenta também Leon Denis depois da morte, era entregue, na realidade, só aos iniciados. Ao povo passavam histórias, e nós, criativos, ainda dilatávamos aquelas histórias e, diz Denis, tentando jogar sombras no próximo, às vezes para ter poder, envolvemos-nos nas sombras e temos dificuldade em compreender o espiritismo. Mas, diz Herculano, o espiritismo é a doutrina do futuro. E por isso nós, que ainda estamos muito apegados ao passado, com resíduos das várias fases apresentadas por Herculano no Espírito e o Tempo, dizendo que sempre que Herculano escrevia livros, Virgínia, minha mãe, era convidada a lê-los. E ele pedia antes de publicar a opinião da mãe. Foi assim que o livro Mediunidade foi reescrito para ficar mais simples. Aí a mãe leu de novo e falou: eu queria mais simples ainda. E o pai falou: ah, não, agora chega. Aí já está o máximo da simplicidade que eu consigo. E é claro, é um livro super simples. Ler primeiro o livro dos médios de Kardec e depois ler o livro de José Herculano Pires, Mediunidade. Lindo! Um livro simples que faz distingue, por exemplo, muito bem mediunismo, que aparece em todos os tempos, que existe nas expressões africanas com os nossos irmãos que vieram para o Brasil, que respeitáveis todas as religiões, todas as expressões religiosas, só que não é por isso que vamos misturar as cartilhas. É como não vamos misturar ciência com biologia, com física, juntar tudo que ninguém vai entender nada. Então, quem é espírita tem que estudar o espiritismo primeiro com os 5 livros indispensáveis de Kardec. Quem é católico, nós também estudamos Jesus. Kardec escreveu um livro no sentido do conceito profundamente religioso, provando que espiritismo é religião. O Evangelho segundo o Espiritismo, onde, para completar no final do livro, ele escreve modelo de prece e apresenta o poder da prece, nos convidando à prece. Jesus já ensinou uma prece, o Pai Nosso. Kardec diz: a prece age como um imã que consegue produzir no indivíduo as melhoras imediatas. A prece feita do coração, com o coração. E como nós estávamos acostumados com o latim, a prece lhe dá modelos de prece para aprendermos a falar com Deus, com espiritualidade superior, chegando ao que Roberto fala, Roberto Carlos, o cantor: quando eu quero falar com Deus, eu apenas falo. É o que aprendemos. Não precisamos de intermediário, não precisamos de linguagem rebuscada. Falamos com o coração.
e obtemos a melhor imediata, é claro, pedindo dentro do nosso merecimento e das possibilidades. Nunca coisas materiais tolas, porque aí é criança muito pequena, capaz de receber um brinquedo na hora que dorme, mas não um auxílio espiritual. Paulo de Tarso ainda, vós recebeis a lei por mistério dos anjos. Ele diz anjos, mas espíritos são administradores enviados para exercer o ministério. Onde há proibição? Paulo vai mais longe, afirmando em Atos, capítulo 7, versículo 30 e 31, que Deus falou a Moisés através de um anjo na sarça ardente. É um fenômeno muito bonito, eu nunca vi, eu vi descrição. Do fogo saía a voz do anjo. O reverendo Nilson, em seu livro Espiritismo e Igreja, afirma que Cristo é chamado muitas vezes no Evangelho de pneuma, depois da ressurreição, palavra que quer dizer espírito. Na Bíblia ainda aparece o rei Samuel em Provérbios, tudo Herculano Pires, hein? Tirando da Bíblia de João Figueiredo de Almeida, católica. Rei Samuel em Provérbios, capítulo 31, versículos 1 a 9. Falou a profecia com que ele ensinou a mãe que já havia morrido. Segundo o texto bíblico, ela como que se materializou. A mãe do rei, na forma humana, aparece ao rei e lhe dita a mensagem para crescer espiritualmente, para auxiliar os que necessitam. A Bíblia não condenou a comunicação, aprovou-a e transcreveu-a. Está lá. Em Números, capítulo 11, versículo 23 a 25, temos a comunicação de fatos mediúnicos. O Senhor fala a Moisés, Moisés reúne 70 anciãos e o Senhor se manifesta descendo de uma nuvem. Interessante, Herculano é um gênio, porque ele consegue se expressar em todas as necessidades de compreensão da vida no planeta Terra. E no espírito e o tempo, então, ele faz um trabalho belíssimo. Em aulas que ele deu na FESP, a pedido da minha irmã Helena. Ela é a primeira que nasceu. O nome foi em homenagem a Helena Blavatsky. E aparece exatamente os vários horizontes. Horizonte primitivo, que Ernesto Bozano Pai cita no Espírito e o Tempo, e tem o livro Manifestações Supranormais entre os Primitivos, onde o fenômeno mediúnico já aparece. Na Polinésia, um etnólogo também, Andrew Lang, aparece dando razão a Bozano e mais um. Também vários pesquisadores, aliás. E os selvagens na Polinésia já conheciam essa força na qual mais tarde Jeová aparece na Bíblia. Chamavam de Mana ou Orenda, que era uma força que eles sabiam que vertia da cabeça e do corpo, dos mais intensamente de alguns, e sempre naturalmente de todos. Sabiam também que aquele que ia permitir o aparecimento do espírito do morto, que ficava bem visível, não podia ficar na luz do sol. Ficava numa cabana, auxiliado pelo canto que unia todos os pensamentos, a música. No tempo e no espaço, diz o parapsicólogo Price, os fantasmas da Inglaterra são apenas espíritos de mortos. Ele foi muito rejeitado quando disse isso, mas os parapsicólogos aceitaram o trabalho de Kardec, diz Herculano, e fizeram um estudo desse racionalista francês que, sem aparelhos especiais, descobriu o corpo bioplásmico, como ele chama o perispírito. Descobriu que o corpo
bioplásmico ou perispírito não está fechado no corpo físico como um pássaro numa gaiola. Irradia através de pensamentos. E esses pensamentos se ligam com outros, Gênesis de Kardec. Pensamentos bons se ligam a pensamentos bons. Pensamentos de sombra se ligam às sombras. E o pensamento volta, iluminando quem pensa bem e faz o bem. O pensamento volta, enchendo de sombras quem pensa mal ou age mal. É a lei. Não existe castigo, diz Herculano nesse livro lindo, O Mistério do Ser Ante a Dor e a Morte. Existe consequência. É o próprio ser que se julga e se condena, diz Herculano Pires. E no livro Espírito e o Tempo, aparece o desenvolvimento nosso, dos indivíduos, dos seres humanos, e concomitantemente o desenvolvimento do médium. O médium que sai do gregarismo, depois do horizonte agrícola, no início do horizonte civilizado. O médium saindo do gregarismo não mais se comporta como uma manada no meio de outros, com a cabeça baixa. Ele levanta a cabeça da turba e se enxerga como indivíduo, e se respeita. E surgem, começam a surgir depois, por último, os juízos éticos e morais. A moral é a última a se desenvolver. Primeiro, desenvolve o conceito de abstração, conseguindo entender melhor as coisas. Depois vem os princípios jurídicos, as leis, como o Código de Hammurabi. E depois, finalmente, juízos éticos e morais. E o profeta também se desenvolveu. O profeta hebreu atinge o ápice do desenvolvimento graças à crença no Deus único, que liga os pensamentos em direção a Deus. E o profeta bíblico Isaías, vários profetas falam sobre a vinda do Messias. Isaías diz: e ele surgirá como um arbusto frágil. E tantas vezes as tempestades do mundo o curvarão, que para os menos avisados será um homem que tomba pela ira de Yahvé. Mas após a sua morte, os interesses de Yahvé crescerão em suas mãos. E hoje, no século XXI, entramos em livrarias e encontramos Jesus, o homem mais amado, Jesus, o homem mais inteligente, Augusto Cury, Jean Jacques, um jornalista francês, Rodrigo Álvares, um brasileiro que trabalhou até na Globo, Joffrey, que conta a formação do cristianismo, Ernesto Renan, fala também sobre Jesus, sobre Paulo de Tarso, ou seja, a semeadura foi perfeita. Temos dentro de nós, alegoricamente falando, as sementes de Jesus de Nazaré. Como não compreendemos, enviou o Consolador prometido. E ao contrário do materialismo, o Espiritismo acende uma luz maravilhosa que ilumina nossa caminhada e que nos conscientiza de que somos realmente, somos deuses, somos luzes, somos o sal da terra e vamos salgá-la. Homens novos fazendo surgir um mundo de regeneração. O convite é a evoluir. O sentido da vida de Herculano Pires, já encerrando, disciplina. O convite é a evoluir e compreender o sentido da vida, que é desenvolver luzes interiores, potencialidades e encontrar a felicidade plena, considerando a felicidade existente na Terra já muito valiosa. Muito obrigada. Leiam Kardec e leiam os grandes escritores como Denis, Herculano e outros, de Olindo Amorim. Muito obrigada. Obrigada, Heloísa, mais uma vez pela bela palestra sempre, né? Tem aqui Obrigada, querida. Não mereço, mas agradeço. Imagina, Tia, nós temos aqui um monte de amigos seus falando que é uma honra ouvir a senhora falar. Agradecer Nossa, a semana. a honra é minha contar com os ouvidos desses queridos.
Aí temos uma pergunta aqui. O Gilson Pereira, não sei se a senhora vai ter como responder isso, mas eu vou fazer a pergunta que ele fez. Ele perguntou assim, se a senhora sabe dizer qual é o trabalho realizado atualmente pelo José Herculano Pires. Eu acho que não tem como responder. Podia comentar, mas o pai não me perdoaria, porque ele era muito correto e nos ensinou honestidade. Mas deve estar trabalhando na divulgação. Ele, o Rizini, o querido Rizini, minha mãe que passou uma vida divulgando espiritismo dentro do lar, através do telefone, e quando o pai desencarnou, no Centro Espírita fazendo palestras e tomando conta da editora Paideia brilhantemente. Grande espírito. Então, eu tenho só agradecimentos à senhora, ao pessoal. Eu não vou citar nome, porque muita gente fica chata se eu não citar todo mundo, mas muitas pessoas agradecendo. Eu gostaria também de agradecer a presença de todos no dia de hoje, de falar que amanhã, novamente, nós teremos o segundo dia, que a palestra teremos de novo a Rose Campos, a continuação da biografia sobre Jorge Rizini, e o palestrante de amanhã é Silvio Chibene, que é bacharel e mestre em física, doutor em lógica e filosofia da ciência, livre docente em epistemologia e participa há 40 anos como membro fundador do Grupo Estudo Espíritas da Unicamp, e ele vai falar sobre a Revista Espírita e os livros de Allan Kardec. Então, amanhã, novamente, eu gostaria de agradecer a parceria da divulgação do Grupo Clarim, Correio Fraterno. Gostaria de agradecer as rádios que estão transmitindo, que são as rádios Portal da Web Rádio, Portal da Luz de Dourados, Mato Grosso do Sul, TV Nova Luz do Rio de Janeiro, TV Esperança Rio de Janeiro, IGESE Goiás, Sintonia Maior Play Minas Gerais, Coromandel Espírita Minas Gerais, TV CECAL Santa Catarina, TV Espiritize Bahia e a rádio web rádio Estação da Luz de Natal, Rio Grande do Norte. Todos estão transmitindo o nosso evento ao vivo. Eu queria dizer também que nós estamos relançando, reeditando a biografia que o Jorge Rizini escreveu sobre Herculano Pires. Sai agora... Na próxima semana já vai estar disponível para venda. Nós estamos lançando também um livro inédito que foi feito sobre os programas de rádio do Limiar do Amanhã, que vai ser uma coleção de 4 livros. E esse primeiro livro chama Limiar do Amanhã, conversa sobre mediunidades, sonhos e obsessão. Esses dois livros vão ser sorteados no final dessa semana, no dia 28. Então, quem quiser participar do sorteio para ganhar um livro, é só se inscrever no nosso site www.fundaçãoherculanopires.org.br, que nós vamos fazer o sorteio pela inscrição. Muito obrigada a todos. Espero todos amanhã para continuarmos com esse nosso encontro. Agradeço. E vamos fazer a prece de encerramento para terminarmos bem a noite. Senhor Jesus, mais uma vez agradecemos a oportunidade que tivemos de passar um pouco do que o Herculano Pires deixou para nós através dessa bela palestra de Heloísa, passar um pouco da vida de Jorge Rizini, que também foi um grande pregador espírito, e que nós possamos, com a ajuda do plano espiritual e de todos os envolvidos e que gostam, leem e estudam Herculano Pires, Rizini, Allan Kardec, que nós possamos continuar com o nosso trabalho na Fundação Maria Virgínia José Herculano Pires e em todos os centros espíritas que estão interessados
em divulgar Allan Kardec. Muito obrigada a todos e uma boa noite. Boa noite. Agradece para o menino técnico. Ah, Luiz, está ouvindo, gente.